A equipe do bem-estar, a nossa equipe do bem-estar estava aqui no aeroporto, aqui em São Luís, no Maranhão, no momento que aconteceu toda essa situação. Aconteceu um assalto, mas naquele instante a gente não tinha noção do que era, eram muitos tiros, até mesmo parecia um atentado. Todas as pessoas ficaram em pânico, se jogaram no chão, foi muito assustador. Eu mesmo tive que ir para um outro lado, o nosso cinegrafista Roberto Santos também teve que correr, enfim, a gente não sabia para onde ir. Enquanto quando os bandidos saíram daqui de dentro, aí sim nós conseguimos chegar até mais perto para ver como foi a situação. As informações que nós colhemos até o momento é de que foram dois assaltantes. Eles entraram nos correios e aí acabaram assaltando. A gente não sabe ainda ao certo, nem a polícia sabe ao certo ainda se eles conseguiram levar alguma coisa. O que a gente conseguiu levantar é que um dos assaltantes ficou baleado. Já um outro, mesmo ferido, conseguiu fugir. E também uma pessoa que trabalha nos Correios, um funcionário dos Correios, ficou ferido. Mas as informações que nós levantamos com a polícia e também com o pessoal do SEAT, eles disseram que eles estão estáveis, tanto o bandido quanto também a pessoa que estava trabalhando naquele momento. Agora, um momento de muito susto, muito terror, até mesmo nesse instante a gente está tremendo, né? Assustado com tudo que aconteceu. Todas as pessoas que estão aqui também estão bastante assustadas, porque não é comum um assalto dentro de um aeroporto aqui no país, né? Muito assustador.